O Ministério Público em Prudente abriu inquérito contra a Prefeitura por causa da demora na publicação da licitação do transporte coletivo. O MP vai apurar supostos casos de improbidade administrativa e de dano ao erário. A promotoria levou em consideração apontamentos da imprensa prudentina sobre o atraso na publicação do edital de licitação, que por duas vezes foi anunciado pela Secretaria de Mobilidade e não foi cumprido. O Ministério Público também afirmou no inquérito que Prudente tem histórico de prorrogações em documentos públicos e cobrou celeridade para definição e abertura da licitação. A cobrança solicita documentos e depoimentos do poder público para justificar os atrasos. Caso sejam constatadas irregularidades, a administração pode responder por improbidade administrativa e prejuízo ao erário. A Prefeitura de Prudente informou que o documento com várias páginas está sendo analisado pelas secretarias envolvidas, principalmente a de Finanças. E como se trata de algo complexo e de extrema importância para a população, está tomando todos os cuidados necessários e que há ainda um contrato emergencial até o fim do ano.